Rapaz, uma reclamação que eu queria fazer. Rapaz, é porque o pessoal da limpeza da rua entraram aqui na parte do filho, bem na final da rua mesmo. E tiraram uma lama que ficou tudo aqui e botaram na porta da casa da gente aqui. Em vez de ele ser arrumado lá mesmo, colocaram aqui na porta da casa da gente mais trocado de lá e colocaram aqui. Agora estão com fedor, né, bom? E eu quero saber se eu não vou tirar isso daí. Pois é, eu tava pra rua. Se eu tivesse em casa, eu não tinha deixado eu colocar aqui. Tá horrível. Eu já tô vendo um morro que tá dentro desse cara aqui.